Olá, nossa receita de hoje é banana madura empanada, banana à milanesa. É uma delícia, rende muito. Com uma banana, você faz duas bananas empanadas. Olhem que delícia! Fica torradinha, muito gostosa. Sua banana não precisa de estar muito madura para você estar fazendo. Vá anotando os ingredientes aí, faça, é uma delícia. Já vai deixando o joinha, se inscreva se ainda não é inscrito, venha fazer parte da nossa família se você ainda não faz. Seja sempre bem-vindo e compartilhe com quem você sabe que gosta de banana. É uma delícia. Vamos lá anotando os ingredientes. Nós vamos começar descascando. Eu corto ao meio, mas pode estar cortando em tiras também. Eu divido assim, eu acho que fica mais gostosa. E ela tá bem madurinha, ó. Aí o que que eu tenho aqui? Mais dois ovos, um pouquinho de farinha de rosca, um pouquinho de farinha de trigo e um recipiente onde eu vou estar colocando elas. Ó, eu vou colocar uma pitadinha de pimenta do reino. Vou estar colocando um pouquinho de sal com alho, bem pouquinho. Ó, vou estar dando uma batida, uma leve batida nos ovos, dois ovos em temperatura ambiente, sempre em temperatura ambiente. Ó, e um pouquinho de leite, só pra não ficar. Ó, umas 2 colheres de sopa de leite. Eu procuro um recipiente mais fechadinho pra dar pra estar mergulhando a banana aqui. Eu começo com o mesmo garfo, assim, ó. Eita, voou. Ó, faço assim. Passo primeiro na farinha de trigo. Ó. A mão limpinha, tá? Ó, vou estar mergulhando novamente. Ó, o importante é que você coloque ela todinha. Agora eu coloco na farinha de rosca. Ó. Ó. Que delícia. Agora o mesmo processo com as outras. Dou um banho aqui. Passo na farinha de trigo. Essa banana é uma delícia. Mais um banho. Agora eu vou para farinha de rosca. Faça isso com todas e leve ao óleo quente e podem saborear, que é uma delícia, muito gostosa. Olha, já terminei de passar, de empanar as nossas bananas, agora eu vou estar fritando. Ó,
Ó, receita finalizada. Olha que delícia. Vamos estar experimentando agora. Olha como fica. Bem crocante. Muito gostosa para a hora da comida. Ó, ó. Ó. Ó como ela tá bem molinha por dentro e torradinha por fora. Ó. Aí, ó. Vamos experimentar um pedacinho. Já se inscreva se você ainda não é inscrito. Deixa seu joinha. Compartilhe nas suas redes sociais. Me ajude a divulgar o meu trabalho aqui feito com muito amor e carinho para vocês. Muito bom. Uma delícia. Faça e já vai deixando o seu joinha.